Se receber o convite aí, ô Clodoaldo. Então, peraí. Peraí que eu vou mandar de novo. Não, é, eu tentei mandar na hora que eu tava. Bala, Rox. Eu tô de gala. Não, não, eu consigo pegar o invador, Brad. Se eles matar o cavaleiro que estão lá em cima lá e o ogro embaixo e tacar pelo menos um tirinho de Galahorn em cima, tá valendo. Sério? É. Ah, beleza. Vai voltar agora. Sim, mas é o mais fácil, é pelo canal do YouTube. Eu mandei só pra aparecer o link. Eu não tenho. Eu não tô pelo Twitch, brother. Eu esqueci a porra da minha senha do Twitch. Depois eu vou ter que recuperar. No YouTube você pode entrar no celular, pô. Ah, sim. Sim. Então vambora, galera. Como é que é? Na minha bolha, volta pra dentro da bolha, volta pra dentro da bolha, volta pra dentro da bolha. Tem que matar os bichinhos tudo aqui de fora, tá, galera? Já matou os dois? Então, beleza. Mata todos os bichinhos, pronto. Eu matei tudo aqui de baixo e vai sair os outros agora. Aí, já matou os dois, né? É só matar os três ogros aqui de baixo e todos os bichos. Tem que matar todos os bichos que estão no chão. Ninguém matou os bichos aqui de cima. Cadê o pessoal que tá ficando arrumando? Em cima dos totens dele. Não se mata aí, galera. Cadê os totens da onde? Aí, ó. Esse aí mesmo acabou de matar. O da esquerda que tava faltando. Eu matei o outro lá embaixo. Não, eu não falei que foi você. Tava atirando, mas era três, tava só eu, velho. Eu não tava na esquerda, eu matei o ogro lá embaixo e depois matei os bichos tudo que tava lá embaixo, saca? Tanto faz. Não, se eu soubesse que ninguém ia pegar os bichos, eu tinha tentado ir lá em cima, né? Matar eles. Eu não sabia, pô. Beleza, por mim mais fácil ainda. Ok.
Ele caiu daqui também? Depois que fica melhor. Olha aí, Guardian Town. Tá vivo. Ah. Eu tô mandando mensagem, fazendo tanto de coisa, não tô nem olhando. Simbora. Ah, perdi todas minha munição de porra de espada. Fudeu. Sério. Todo mundo pronto? Cadê a bolha? Acertar ela, velho. Ela ainda tá muito pra dentro. Deixa ela sair, deixa ela sair. Beleza, a gente já tá destruindo o voador. Vai pra boa. Guardian, ah, ele ficou lá, pô. Não, ainda não. Só depois a gente matar aqui. Beleza, vai lá galera. Totem. Embaixo. Tá. Vem lá pra cima já, o tabu pé do outro lá. Vamos passar o outro. Eu tô sem espada, vai dar pra cima. É, não vai dar não, eu fiquei sem espada aqui. Espada, só dois mesmo, né? Ah, verdade, espada. Pera aí que eu tenho que fazer aquela parada de troca. E... Não, eu usei, né, Breno? Só eu que tô de espada ali daquele lado. Beleza, tô vendendo dois tiros pesados. Louco. Segundo quem?
Mas eu tenho essa portaria também, mas vou tirar a jovem. Espadada pra todo lado, não acertei ninguém. Eu já vou pro seu atrás pra jogar o pessoal pra cima, golpe forte. Ah, mentira, que a animação parou no meio. Beleza, tô entrando agora pra destruir o invador. Tem alguém parado, velho. Vai pra bolha, vai pra bolha. Como é que ele chama? Damaso. Tem que matar todos esses bichinhos pequenininhos aí. Deixa o caçador matar ele. Mas cuidado. Isso. Já vai lá pra cima já, ô Tabu. Pode ir, ô Robson. Você não matou os cavaleiros lá dentro não, Robson? Então tá faltando bicho aí, olha no seu radar aí, tem alguma coisa vermelha? Tem um bicho lá dentro. Tem que ter algum bicho em algum lugar. Ó, tem escravo no bicho. Se tem escravo, já era. Na hora que foi abrir a bolha, a porra da bicha me matou. Eu tô com um louco, eu tô com três tiros de bala. Aham. Na verdade, eu que merda que agora. Tá, tá lá pra baixo do mundo. Eu vou pegar os cavaleiros aqui. Já peguei. Olha o Ogro na esquerda aí, caçando o Ogro atrás de ti. Aqui os cavaleiros tudo já foram puxados. O Ogro tocou na tá cheio de bicho. Não, tem bicho aqui ainda. Matei um aqui. Agora já vai.
galera tá esquecendo de matar os bichos. Olha, se eu rasgar pra ver dinheiro, tem que matar, galera. Pera aí que eu tenho que abrir outro papel. Meia hora que eu falo que essa pipoca. Ah, não. Simbora então? Eu tô de gala. Uma galáxia todo mundo aqui. Segundo esperança, né? Eu vou comprar um Elgato, eu acho. Mas ele captura o vivo, cara, essa atrás. Atrás. Eu duvido que alguém não tinha estado no nome desse jeito, né? Tinha alguma coisa no radar. Você pegou a espada, vai. Atira, matou. Não, não atira não. Pode só ir lá e deixa ele lá e dá espadada só. É uma espadada só. Tá aqui do lado de cá. I love you, Hobbs. Ah, não, todas são diferentes, tá vendo? Essa aqui tem uma que é de vácuo, a outra de fogo e a outra de arco. Tanto o peito da esquiva. É porque eu rodei elas todas várias vezes até achar do jeito que eu queria, uma pra cada classe. Então eu posso usar qualquer classe com elas, saca, que vai me dar o escudo maior. Posso dar. Tá, eu preciso de duas. Só duas. Clica aí como essa porra aqui, velho. Tá, eu vou abrir a bolha pra mim então, né?
vou de espada agora por enquanto. Na verdade. Quantos tiros que eu tenho? Galera, sim, só uma dúvida, como é esse desafio dele aqui? Cada pessoa que for dar espadada nele só pode um. Tipo, se eu for lá, na parte do momento que eu largar a espada, tem que ser outra pessoa, entendeu? Não, na primeira vez nunca vai dar certo, porque você tem que dar 14 espadadas. O máximo que uma pessoa consegue dar é 7. Você precisa dar 12, na verdade. 12 enfurece e 13 mata. Eu posso ir. Então, eu preciso de um caretinho. Eu não falei nada, não. Agora vocês precisam de sniper aqui, brother, porque é Galahone ou sede de crota no crota pra cair ele. Depois tem que atirar de sniper naquele bichão lá. Aí ele serve? Eu vou primeiro, beleza, né? É porque agora, toda vez depois que ele levantar, ele vai acionar o Oversoul e depois... Não, se alguém tiver com simulador de dormência, todo mundo pode ficar tirando de primária. E aí o cara conta até uns 2 ou 3 e aí dá o tiro de simulador, entendeu? Eu tô com espada. Já desde o início, velho. Vai criar orb ou não? Ah, precisa. Duas orbes. Vamos fazer com duas orbes. Um papo não dá. O meu especial tá cheio, brother. O negócio tá segunda rodada. Da vida, né? Tem, eu vou pegar lá embaixo. Eu sabia que tinha esse bicho aqui, bro. Vambora? 3, 2, 1, simbora. Eu abro minha bolha primeiro, agora que eu tenho que pegar a minha bolha. Cuidado, sim. Agora eu tô indo lá. 3, 2, 1, atira. Você vai levantar a mão e abaixar para atirar. Não, nunca mata de primeira, meu querido.
caralho, foi mal pra caralho. Dá pra matar o segundo, mas foi mal. Dá pra ter chance. Não, esse deu nem que não, velho. Eu? Eu vou abrir a bolha com arma de luz pra quem falar da espadada. Já tô de latim. O cara que for da espadada pega o cálice. Cara da espada pra mim. Peraí. Morre. Pega o cálice aí. Vem, gente. Não, vou matar se quiser, velho. Dá 3 e 3 e super. Pega o cálice aí, o cara da espada. Não, ele foi lá pra mim. Aonde? O cara já foi já. Já coloquei a. Já coloquei a bolha lá pro cara. Passa na bolha antes da estrada. Vai. Esponte na bolha. Vai abaixar o braço, vai, atira. Beleza, acabou. Esse negócio de ficar fazendo de três rodadas é muito chato, mano. Tem que matar ogro, tem que matar não sei o que é lá. Ele e o Hawks parecem um casal brigando aí. Mas eles são um casal. Tá de boca cheia. Tá cheio de pipoca. Tá cheio de pipoca. Pipoca com guaraná. Isso, gordinho. Isso, gordinho. Ah, eu vi. Não foi hoje não. Isso aí já tinha sido antes de ontem já. Antes de ontem? Quando foi quarta-feira? Quarta-feira que saiu o negócio do emblema. Ah, e na verdade eu vi 8, brother. Cinco de Grimano. Nem sei quanto que eu tenho mais de Grimano. 5.570. Nossa. Cara, o meu livrinho, ele tá. Eu tinha que fazer esse livrinho aqui do. O que é que tá faltando essa porra desse livro aqui? Ah, eu tenho que fazer missão da Rise of Iron. Eu nunca fiz. Fiz uma. Foi a única coisa que eu não fiz no livro da Rise of Iron. O meu livro, o último livro que eles deram agora, o meu já tá completo desde praticamente quando abriu aquela porra. Hi. Não, tá louco. Comprar camiseta. Vai dar meia hora de botãozinho, vai. Eu sei. Não, precisa comprar uma camiseta do Dash. May the next crisis be less. Alguma boa? Eu ganhei duas dela adepto, velho. Sério. As duas adeptas que eu ganhei aqui agora foi a vida. Acabei de jogar as duas fora. Ah,
agora, não preciso disso. Não preciso disso. Não preciso disso. Ele vai rolar um crisolzinho, não? I heard something about it. Eu escutei alguma coisa assim, né? O do 1 que você tá falando é esse aqui, não é? O embleminha. Que parece uma. Eu. Ah. And aren't we all always an interesting conversation, Guardian? Peraí. Já vou olhar, calma aí. Ok, não. Próxima. Ah, essa aí tá parecendo melhorzinha. Só faltou uma mira boa, mas... Caralho, nenhuma delas veio com uma mira boa, porra? Como que não tem mira boa? Olha essa mira aqui. É um sonho, velho. Quer tomar sabão? Ok, go. Quais armas que vale? Não. Good choice. Na verdade, eu tentei mudar a data do meu, não deu certo. Searching. Transferred. May your day be free of objections, Guardian. You won't find these in the codices. That looks very well. Back to the fight. Ateu. Era a cota da semana. Eu também gosto do teu. O Sato tá perguntando se a gente vai fazer privada. Hello. Let's see how new monarchy can help you. Not found. What? Vocês já viram ambush na fileira do meio de um sniper? Emboscada na fileira do meio de um sniper. Ó, agora você pode carregar mais do que 5 chaves mestras pra abrir baú. Não, o meu tem 5 e começou o segundo quadrado. Eu não sabia nem que podia carregar 10. Eu lembro que depois que chegava em 5 eu ficava jogando pro cofre porque não conseguia carregar mais.
a pouco vai ter um, daqui a pouco vai ter um time de Osiris só aqui, porque todo jeito que tá todo mundo saindo. Não sei, eu tô... Se for rolar PVP, se for só nós três, dá pra gente ficar tentando usar eles aí. Que AT1 de novo, brother? A gente não fez AT1 ainda não, brother. Ah. Se for AT1, eu vou de novo aí, mano. Eu vou pra outro personagem. Preciso mais 5 para poder fazer até 1. Creatures like that have for music. Let's get to it, Guardian. What could possibly challenge you after Oryx? Yes. Você comeu ainda, velho? Purchase accepted. Right. Purchased. Catch you later. Most private rituals hold a beauty. E aí, o que é que foi desse dia? Então vou mudar aqui de good. I should get back to my studies. Então provavelmente não tá fazendo nada. Tem só 5, é? É persistente, né? Oi. Assim, tá certo que ali no Proto a gente fez algumas tentativas na bruxa, mas a bruxa fluiu, velho. Olha, tu ficou ausente, ficou em silêncio, a raid fluiu, velho. É o Noobs Game. Não morri. Eu me matei porque, enfim, morreram primeiro que eu, né? Cara, quem que é Elisângela Zango? Fez.
Pô, na parede aqui tem mais de 6, velho. Na parede é mais caro. Pera aí que eu vou catch up com essa. Eu tô achando que alguém que não percebeu que tava no na conta de alguém, velho. Deixa eu pegar aqui. É o Sata. Troca de conta. Resolve aí que eu tô fazendo equipamento aqui e eu mudei de personagem. Eu vou fazer uma partida aqui de X1 rapidinho. Mas é X1, brother. É um contra um, brother. Pelo menos acredita. Acredito eu que é. Como assim, brother? O Sata me manda X1. X1 é uma pessoa contra uma pessoa. Aí, não, mas não é só o Robson, não. O cara que chamou o X1, ele falou agora, manda uma equipe. Como que eu vou mandar uma equipe no X1? Ele quer todo mundo contra ele? Então cola aí, Robson. Não. Ô, Sata, você quer... Cadê? O Sata não entrou aqui na party, não? Deixa eu chamar ele aqui, peraí. Sata. Boa noite. Cara, Sata. Você pode ser até o líder. E aí, tem alguma coisa que você quer falar? Tem alguma arma especial? Não, mano, eu logo no e-mail. Aí que eu sei a senha dela, velho. Né, o Sata falou que é pra montar uma equipe. Então tô montando a equipe contra o Sata, não é isso? Nossa, alguém mais vai jantar aí? É que. Ô, oh, como assim, cara? Tô indo aí, tô entrando. Eu não entendi até agora porque que ele falou X1 e depois mandou montar a equipe. Então é todo mundo contra você, não é, Sata? Que é. Hã? Tá entrando. Então é todo mundo contra você? O que, que é? Eu não sei. O que vocês querem fazer? Você que falou que era X1. X1 é todo mundo contra um. Caralho, o cara não vai conseguir nem repensar. A gente deixou você ainda como líder pra você buscar, pra você escolher o mapa ainda, tá, ô Sato? Tá bom, vamos lá então. Isso daqui é pra treinar, então vamos, né? Não, pera aí, pra fazer questão, eu vou só com arma que só dá um tiro por vez. Fuzil de fusão e nenhuma terra além, que tal? Vai, brother. Eu vou caçar. Não, né, pô? É. Fuzil de fusão e nenhuma terra além. Duas armas que eu não jogo na cara. Inquisição 4, puta que pariu. Não, foi você que falou X1, meu querido. Você podia ter falado, vamos fazer uma privada que aí a gente entender diferente. Tá, então depois dessa vamos fazer uma privada então. Daqui, deixa eu ver, a gente tava indo matar o Ateon na hora que você chamou. Ah, então eu vou. Vai primeiro tomar uma surra aqui. Eu peguei a porra da mitoclássica, não vou. Eu também, peguei no primeiro dia, na verdade.
Meu Deus, é uma pena. Se você fez na primeira semana, Braluco, você já pegou todas as armas exóticas. Meu, eu sou muito lerdo, mano. Eu coloquei anomalia, velho. Ter colocado panteão, mano. Que vacilo. Elimination. Já até peguei já. Bravo, team. Ah, não, pro... pra fazer a rádio depois. Porque esse aqui, pelo jeito, não vai demorar muito. Você colocou de quanto? 5, 10, 7? Mexi, velho. Preciso de colocar panteão. Guardian down. Eu já tá usando X-Lag pra treinar já. Ah, tô. Ô, meu, nem tem bem mais bem. The advantage is yours. Fight to keep it. Ah, eu não mudei de arma, mano. Pelo amor de Deus. Ah, morri. Caralho, caralho. Ele já apareceu em três caralho, lugares pra tem mim. Três ah, caralho! Aqui, eu não tô conseguindo ver ele, maluco. Eu dei um soco, ele tá vivo ainda pra mim. Meu Deus. Ele apareceu em todo lugar. Porra, não, eu nunca vi essa porra aí, velho. Tá zoando com a minha cara. Keep this up, victory is assured. Não, eu vi ele em todo lugar, ele passou do meu lado, eu dei um soco na cara dele e ele tava em pé na parede e já tinha acabado o jogo já. É, mas eu vi. This fight is over. Ele tava tentando fazer um head glitch pra poder pegar a gente de snipe tomando no cu. Heavy ammo in... Tá, não, todo mundo dá a volta no mapa. É aqui no meio aqui, ó. Tá, eu vou ficar igual frango de padaria. Não é atirar não, pra pegar. Heavy ammo available. Eba, nossa, ele tá tomando tanto tiro ali. Ele ainda tentou me acertar, foi isso? Enemy team eliminated. Guardian down. Fazendo um gangbang. This is match point. E aí, sabe? Eu já tinha dado uma snipada na cabeça dele, toma uma ombrada. Ó, ele tá em pé ainda, maluco, ó. Ah, os caras me mataram parado, velho. Ô, mano, tô muito parado? Parado? Maluco, pra gente eu você tava voando já, que maluco. Eu tava na party? Sério que eu tava mexendo? Não, mas assim, caralho, demorou umas maluco. 3 horas pra cair ainda. Depois que todo mundo já tava tirando soco, tapa. Ganhei, eu matei ele duas vezes. Eu esperei ainda, é, eu mirei na sua cabeça e esperei. Vocês querem fazer agora uma privada justa? A gente tá indo lá matar a porra do negócio, depois a gente faz a privada, Breno. Delve também? É, tem que passar ali dentro pra alguém, velho. Se você não apertar o triângulo, não vai, a gente não vai chegar em lugar nenhum. Mas então, velho, eu tô final e não foi. Passa... Eu faço pro Robson que ele já leva a gente lá pra encontrar com os meninos. Passou aí, Robson. Deu que passou aqui pra não, mim. Ah, peraí. Acho que as contas da galera tava errada, maluco.
Ah, tá. Mas o gordo vai entrar? Não, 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 não. Pode ir lá. Pode ir lá, pode ir lá com ele pra ele fazer, porra. Eu saio. Aí, senhor, quem quiser treinar um pouquinho na privada aí, aí chega aí. Eu vou ter que sair agora, mano. Ah, ah, eu quero treinar, velho. Quer pegar minha vaga? Alguém quer pegar minha vaga aí? Eu quero fazer um Osirizinho. Vocês estão fudendo com a minha ideia, mas tudo bem. Ah, que ladai. Falou aí, galera. Bom show aí pra vocês. Me chama aí, qual não, velho, que aí não vai pra frente. Quem que tá querendo fazer o AT1? Eu quem? Falou. Eu adoro quando a pessoa fala eu. Não, antes não tinha. Antes não tinha gente suficiente, agora tem gente demais. Três, quatro, cinco. Nossa. Ah, só falta o. Só falta o gordo aí. Já tá aí todo mundo aí. Ah! Não, e o Kuma. Quem que tirou o Kuma? Porra, decide o que você é, caralho. Tá retardado aí. Ah, tá aqui ainda? O pessoal já tinha passado essa parte. Dá sim. Eu fiz depois que saiu a parada toda agora. Tá, pra onde que é pra mim ficar? No meio? Tá. Quem que é que vai estar aqui? Qual é, viado? Yeah.
Então daquela vez só esse cara vacalhando mesmo. A gente podia ter ido sem pesado. Acenar. Que é, vocês vão pegar baú, não é pra pegar os baús, como é que é? Dois, só um. Não, não continua o caminho não, desce aqui. Sabe desse aqui? Isso. Guardian, down. Ah, eu fui atrás e... Ah, não, não morri. Ah, cara. Guardian, down. Tá tudo bem aí, ó. Guardian down. Aí, maluco, não dá pra subir aqui. Guardian down. Caiu lá pra baixo. Dá pra órbita. Não, só sai pra órbita, ninguém mandou. Já perdeu o baú. Guardian down. Já pegou aqui, deve. Tá apanhando aonde? Onde você tá? Oh, shit. Guardian down. Cadê você? Make it drive. Sendo a pobreza. Ah, você tá aí em cima ainda? Meu Deus. Eu não consigo nem descer. Os dois não caíram dá, no mesmo lugar. Travar. Ih, já era. Pode ir embora. Pode puxar pro Templar já. Né? Guardian down.
direita. Ó, eu acho que todo mundo devia jogar o Templar inteiro só com duas snipers. Não, não, não pode. Tem que ser nenhuma terra além e uma sniper lendária. Se não for só tiro de precisão, você vai se ferrar. Vem pra direita aqui, ó, Dev. Não serve pra porra nenhuma. É bonita. É só fazer anoitecer. Ó, cuidado com essa. Ai, com a. Com a Kusong vermelho. Não, não, não. Com a. Arquinha com sangue vermelho. Sai daí, ô. Como é que ele chama? Demo. Chega aqui todo mundo que tá no marcado. Pode literalmente chegar aqui perto de mim.
gosto desse, na verdade. Deb, onde que você tava? Que só apareceu agora aqui, velho. Sei lá, maluco, eu tava tirando tanto bicho. Hã? Ah, quem me detonou, mano? Ah, as arpinhas com sangue vermelho, ela explode, brother. Ai, que vacilo. Eu avisei pra tomar cuidado com essa porra das arpas. Eu nem vi, velho. Ela veio atrás de mim e explodiu, mano. Sato e Kimaki. Puma, então fica aí com o Robson e o... O... Pez, deixa que eu fico sozinho. Pra direita aí, Davi. Já é legião. Guardian down. Ele não escutou a parte da sua. Eu tô escondido já, meu Deus. Se você me empurrar no chão, eu vou ficar puto, maluco. Só da para do jogo também.
Ele gosta de cair, mano. Guardian down. Como é que vocês fazem essa parte? Cada um cuida de duas, é isso? Não sabe de nada não, mano. Você nem sabe jogar esse jogo. Então pega o próximo. Ele leu o livrinho. Eu vou ali no meu carro enquanto vocês explicam. Não desce não? Achei que ia explicar pro cara aí. Não, o Marcos falou que não sabe nada. O Marcos nem... Bolinho. Bolinho. Chega aqui então, vem cá pra direita. Olha lá, eu já tenho uma ali na direita pra ela. Tem outro na direita? Alguém tá cuidando direito embaixo aí pra nós? Deixa eu ver. A gente foi marcado pra alguém. É o esquerdo fundo. Guardian down. Vai cair, já vai caber no bico. Agora os bichos estão me Eu me matei achando que todo mundo ia se matar. Eu também. Acabei de dar um super no buraco pra poder não perder o super. Pisar no negócio do snap também começa. Ó, não consegue ficar mais aqui em cima. Quem começou esse negócio? Hein?
Já me matei. Sata vai perder o super. Tchau, Sata. O que o Sata tá fazendo com a olha ardente aqui? Meu Deus. Alguém já desceu. Tá, vai, eu cuido das duas à direita. Alguém tem que cuidar dessa de baixo aqui. Que... Eu estourei ele, tá aqui na minha frente. Eu acho. Sei lá se foi ele aqui. E eu não tô pegando. Guardian down. Percebemos. Liga não, mano, que o Robson ele dorme com o Bozo de vez em quando mesmo. Acorda todo gozadinho. Guardian down. Guardian down. Guardian down. Não, porque aí quando você fala mal de você, Raul, você não entende até hoje. Você tem que atirar no livro, esse negocinho. Sério mesmo? Já? Thank you.
Esquerda, fundo. Esquerda, fundo. Esquerda, fundo. Acabei de ver ele estourando. Eu acho que começa de novo, né? Quero ver se enche de limpa. Esquerda fundo, galera. Como que eu morri? Eu fui estourar o oráculo aqui do esquerda fundo e apareceu que eu morri de misventura, de acidente. Mas o problema não tá sendo a direita, bro. O problema tá sendo a esquerda, ô. Deixa eu ir na esquerda aqui. Deixa que. A esquerda eu consigo pegar os três aqui sozinho, bro. É esse aqui, é. Direita, você só tem que pegar os dois de cima, tá, ô. Ao meio. Atrás você, combo. Direito em cima. Pesado. Thank you.
achei que eu não escutei. Cara, o pessoal aqui da esquerda tá esquecendo de destruir os oráculos, tá só batendo os bichos. Eu tô destruindo os três, literalmente. Beleza, vocês querem fazer lá do meio e eu seguro sozinho? Todo mundo vai ali pro fundão. Todo mundo vem pra cá, ó. Aqui abre uma bolha bem aqui. A gente já decide quem é que vai atirar da onde, da bolha, entendeu? Porque dá pra poder atirar... Não, é porque dá pra atirar daqui... Dá pra poder atirar aqui de cima, dá pra um aqui ficar pulando. Aí de cima pra mim demora, é meio complicado, mas qualquer lugar que você quiser, bro. Não, nem se jogar. Pra que se jogar? Bye bye. Guardian down. Guardian down. Oh no. O Sato é casaré. O bolinho de que é que você precisa? Bolinho de arma? Sim, ele nunca consegue teleportar, meu querido. Ele não ia teleportar, eu ia segurar os dois. Não, vai lá no cantinho que vocês estão acostumados.
Não tô gostando do Yukon ficar lá em cima, não. Tá descendo agora. Se mata, galera. Se mata. Se mata. Guardian down. Guardian down. Não vai te matar não, pô. Bicho teimoso, né? Que está segurando esse sniper aí, ô Sata? Você não sabe nem usar? Uhum. Bora, super-homem. Bora, infinito que além! Ah, registrou que vai ser meu super. Você não falou que vão fazer aqui? Mas eu preciso. Eu tô sem super e eu tô caindo de sono, cara. Achei que ia se matar, porra. Eu sou o único titã e tô sem bolha. Caralho. Eu vou ser bem sincero, na verdade eu tava aqui com o meu olho tempo lá me atirando. Aí na hora que eu vi me atirando eu já fui procurar. Beleza, era só os bichinhos que dá no começo ali já dá pra poder gerar um outro.
Gauss não foda. É, são quatro oráculos e dois caras. Beleza, agora pode quebrar, agora pode atacar. Vou abrir a bolha toda então. Deixa que eu pego. Tá caro, mano. Dei um tiro de galarmano no bicho. Eu dei 3, dei um flash. Perdeu super. Alguém conseguiu um oráculo. Quatro oráculos. Pode tirar. Guardian down. Peguei, mas não consegui chegar. Eu posso colocar a bolha pra vocês ainda. Não, pode ser daí mesmo. Eu só tenho que esperar meu super encher. Vou colocar a bolha pra vocês aí, né? E pegar a relíquia. Vocês querem colocar a bolha onde? Bem debaixo mesmo, da onde que ele teleporta ou pra trás?
Beleza. Certinho a porra do negócio. Eu posso fazer isso assim. Guardian down. Tá de sacanagem, mano. Galera, fica lá no meio lá, deixa que eu seguro os dois lá, deixa. Já foi dois, né? E o outro? Três, é isso? Ah não, eu morri aqui. Você falou que era pra continuar, você falou que era pra começar de novo? Eu fiquei aqui debaixo dele. Primeiro você falou que deu ruim. Depois falou, deu, vamos fazer de novo. Aí depois você falou, vamos começar, vou continuar. Não, eu falei, eu me fudi. Vocês dois. Já foi dois, né?
arma não, tá? Ah, linda pau. Ah, é porque não tem lugar nenhum aqui. Quanto tempo vocês precisam? Quanto tempo? Não, ele sempre vai chamar no meu tal, depois da terceira. Caralho, quanto tempo vocês precisam pra matar esse bichinho aí, brother? Geralmente eu seguro 3 teleportes e ele já cai, brother. Mas todo mundo tem Galahorn, brother. Galahorn é dada, brother, pelo jogo. Como não? Tá, beleza. Eu vou segurar mais tempo dessa vez, tá? Pelo amor de Deus, mano. Caralho, hein, cara. Ah, vou te ler agora, mano. Encher de bicho aqui, tá ficando foda. Tá bom, bicho. Caralho. Eu tô no meio dos bichos aqui, vocês que estão morrendo ainda. Tem quantos arcanos? Quantos caçadores? Caralho, maluco, vocês estão dando mole, hein? Troca essa porra desses dois arcanos. Troca as porra dos dois arcanos pro Pikachu aí, pro choque. E faz o seguinte, maluco, em vez de tacar flecha na porra do cara lá, vai ser um. Não. É a flecha, mas vocês vão tacar a flecha aqui, ó. Não, o Pikachu vai ficar matando os caras em volta. Saca? Aí os bichos não vão ficar enchendo o saco de vocês. E na hora que um parar de limpar, fala, vou dar dano. Aí o outro Pikachu ativa e vai limpar. Aí desce aqui a escada, atira. Que não dá, maluco. Eu faço isso toda, eu faço toda semana assim, brother. O que você tá falando? Vai, a diferença vai ser que enquanto você tá, em vez de recarregar, você dá dois tiros e vai limpar.
Aí recarrega, dá dois tiros e vai limpar. Recarrega, dá dois tiros e vai limpar. Um, dois, três, quatro, cinco. Tá quase. Todo mundo que quer dizer é o ele mesmo. Mas quem tá morrendo é o Sata, meu querido. Não. O Sata só é ruim mesmo. Vai ter o cu, viado. Eu segurei o mais tempo que eu podia, velho. Não dá pra segurar mais aqui, não. A minha também. Mano, eu sei que ia pegar essa porra. Sair, deixa que eu mato ele sozinho. Eu já tinha começado, velho. Eu não vi, eu tinha começado, mano. Eu falei que era assim, se mata, velho. Falei que o bicho era ruim, ninguém pediu. Ai, da UFO, eu nem vi que tinha começado, mano. Eu tava dormindo. Vê se é hora de dormir. Pois é, já tô quase indo trabalhar já. Hã? Pois é, ultimamente tô trabalhando com um cachorro, maluco. Tive que mandar uma penca de nego embora. Aí teve nem que não quis trabalhar e pediu demissão.
Só a Neto tentando roubar celular de caras. O balão só vem com isso, pô. Tá difícil aqui já, tá? Vocês viram tanto de bicho que tá aqui? Puta, já gastei toda a minha munição de light em 10 balas de galarrão. Ele conseguiu teleportar. Não, não tem problema, vai, eu vou continuar. Cadê? Onde que tá o próximo lugar que ele teleporta, mano? Peraí. Lá na direita. Pode tirar? Tô tirando, hein? 1, 2, 3 e tirei. Ah, agora tá. Não matou o buraco? Ai, que vestido. Caralho, eu falei, brother, o negócio começou a foder ali, maluco. Eu segurei o quê? Uns 7 teleportes? Você tem noção tanto de bicho que tava ali no meio, maluco? Você tem noção tanto de bicho que tava lá no meio? Tá sendo o quê? Ter tipo isso aqui? Pode gastar, ó. Não, Robson, pega aí, ó. Toma aí, ó. Coloca no bolso.
Não, o meu super tá ainda no na munição. Eu preciso de mais um tempinho pro meu super. Mesmo que eu não tô colocando pra vocês, eu preciso colocar a bolha pra mim, brother. Pra segurar tanto tempo assim. Pô. Acordou o Sata já? Calma aí, falta 5 segundos. 4, 3, 2. Pode? Pode. Quem que vai jogar a primeira fase? Já foi dois, hein? Terceiro lá. Não, deu na minha, do lado da minha frente. Olha lá, foi. Vou atacar direto, velho. Eu não tô entendendo o que que... Ah, era isso que é o não, não, não? Ah, eu achei que tinha dado merda, velho. Porra, sério não, velho? Ih, caralho, tchau, fui. Beijo, até amanhã.